primeiro pelo segundo. Boa bola para o Eddie Johnson, quem sabe agora para definir a parada. Passou pelo goleiro, vai entrando, salvou na linha. Quase, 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 quase. Era o segundo do Falcon. Um corte crucial no limite. A galera da Elofruit. Olha o Falcon chegando com o Biro. Preciso no corte, o Matheus. Sem falta, conseguiu o design. A bola volta pro Biro. Ainda Biro, na vontade. Levantou a cabeça. Ele tentou. Eric, um corte crucial da defesa do Rosário. Giovanni autorizou a arbitragem. Fabio na cobrança. Vem rasteirinha. A bola foi passando por todo mundo. Giovanni, bem posicionado. Faz mais uma bela defesa. Despachou pra frente. Quem é que sobe? De cabeça. O Matheus fez o corte. O corte. Pablo. Devolvendo o Eri. Ainda Eri. Foi desarmado. Já não vale mais nada. Falta do Eric Johnson. Falta em cima do camisa 3. O Matheus. E passa errado, Eric. Breca, protege, escorregou. Olha o Matheus, antecipou. Tocou no Estênio. Posição legal, olha o Estênio. Foi pra dentro e foi. Fez o corte. O Matheus, camisa 3 do Rosário. Mas coloca o cruzamento, que afastou de qualquer maneira o Matheus. Levanta a cabeça, toca mais atrás. No camisa 3, o Matheus. Ainda Matheus. Ainda Davi. Vai tentar a ligação direta. Foi lá no segundo andar. O Matheus de cabeça faz o corte. Tubinho. A bola sobe. Passou pelo primeiro. Boa bola. Quem sabe agora? Christian luta, briga, afasta de qualquer maneira defensiva do Rosário. Foi lá no segundo andar. O Pablo. Ele é abusado. Vai pra cima dele. Tubinho descolou o cruzamento. Rasteirinho, quem é que chega? Faz tudo de qualquer maneira. Everson, que entrou agora há pouco, tentou o passe para o Eric. Fez o corte, o Matheus.